Bom dia, pessoal. Tudo bem com vocês? Espero que sim. Deixa eu começar o vídeo mostrando aqui para vocês uns outros produtos que eu fiz. Esse sabão, esse detergente aqui, ó, foi feito essa semana no canal, saiu o vídeo essa semana. Esse é um detergente que eu faço multiuso, serve tanto para você lavar louça, lavar roupa, limpar piso. Tem receitinha aí, vou deixar linkado embaixo. Esse aqui é um sabonete líquido que eu fiz para deixar. Gente, serve tanto para tomar banho como para deixar no lavabo. Olha isso. Como ele é perolado, a coisa mais linda. E essa aqui é a receitinha que a gente vai fazer agora. É um desengordurante multiuso. Eu diria que substitui muito, mas muito bem esses multiusos de mercado. E é isso. Então, vem comigo aqui ver como que faz esse nosso Veja Multiuso, que dá para você usar no fogão, na pia, nos vidros, no banheiro, enfim. Bom, essa mistura que eu tô mostrando aí para vocês no vídeo, que a gente vai fazer daqui a pouco, ela é ótima para desengordurar. Você pode usar tanto em pisos de mármore, balcão, na geladeira, nos seus eletrodomésticos, fogão. Nossa, ela é ótima para desengordurar fogão, pessoal. Também ela pode ser usada em micro-ondas, como em forno elétrico. E vocês vão ver que o poder do vinagre nessa limpeza. E como deixa as coisas branquinhas, brilhando, sem gordura. É ótimo, vocês têm que fazer aí. Na primeira limpeza do vidro, esse meu vidro aqui fica bem próximo do fogão. Ela retira toda a gordura, depois eu finalizo com vinagre puro. Para azulejo, para rejunte, pessoal, não tem melhor. Você pode passar no rejunte e deixar agir um pouco. Eu também uso quando eu quero fazer aquela limpezinha básica no banheiro. Se eu não quero jogar água nem nada, eu passo essa mistura no vaso, pessoal. Como aqui é água de mina, eu sempre, todos os dias, eu borrifo um pouquinho. Depois dou uma esfregadinha com a vassourinha, ela higieniza, desinfeta, é muito bom. No meu jogo de mesas e cadeiras da área gourmet, vocês sabem que é plástico, fica no tempo, tende a amarelar. Só que o poder da água oxigenada nessa misturinha faz toda a diferença. Tira todo aquele amarelado dessas mesas, desses jogos de plástico. Então, façam aí. Então, para essa receita maravilhosa, saibam que eu só reproduzo aqui no canal o que eu realmente sei que é bom, o que eu realmente testei, uso aqui em casa. Aí sim eu indico para vocês, tá bom? Essa receita a gente vai precisar de só coisas que com certeza vocês têm em casa: 1 litro de água, 2 colheres de bicarbonato de sódio que vocês encontram aí no mercado e é bem barato. 250 ml de vinagre de álcool. Esse aqui eu compro até na loja de R$ 1. 250 ml de detergente neutro ou de coco, ou um da sua preferência. Eu prefiro neutro. 2 colheres. Na verdade, eu vou usar 3 colheres. 3 colheres de água oxigenada de 30 volumes. Se for de 40 volumes, vocês usam 2 colheres. E 3 colheres dessa essência, porque ela não é muito forte, tá? Essa aqui é de Dama da Noite. Essa receita é do canal Vida de Casados. Eu vou deixar o link deles aí embaixo na descrição do vídeo. Então vamos lá. Eu vou começar acrescentando aqui o 1 litro de água normal, gente, em temperatura ambiente. Vou acrescentar agora as 2 colheres de bicarbonato de sódio. Vamos misturar aqui até dissolver o bicarbonato. Agora vocês acrescentem, ó, os 250 ml de vinagre de álcool. Vai colocando aos poucos e mexendo. É
É normal essa reação efervescente, por isso que a gente fala para colocar aos poucos. Agora a gente vai acrescentar os 250 ml de detergente neutro. Vou colocando aos poucos também, mexendo aqui. Agora a gente vai acrescentar as 3 colheres de água oxigenada, volume 30. E como eu falei no começo, se for volume 40, vocês podem colocar só 2 colheres. Agora aqui tá as 3 colheres de água oxigenada. Eu coloquei aqui porque eu tô sem tripé hoje, então eu já medi. E agora, por último, a gente vai acrescentar a essência. 3 colheres de essência. Agora é só a gente misturar, colocar na embalagem, no pulverizador. Vocês podem armazenar o restante. Não tem data limite, não tem data de validade, porque todos os ingredientes aqui, inclusive o vinagre, vai servir como conservante. Bom, agora eu vou colocar uma parte aqui. O bom dessa receita é que vocês não precisam de aguardar nenhum tempo para usar. Já pode fazer e usar. Eu vou deixar uma parte aqui no borrifador e o restante. Opa, tem muita espuma. E o restante eu armazeno. Eu deixo numa garrafa PET, bem tampadinha, tá? E eu vou usando. E, gente, vocês não têm ideia do cheiro maravilhoso que tá. Me rendeu no total 1,5 litro desse super mega desengordurante. Uma parte eu já coloquei aqui no pulverizador. E, na minha opinião, um ótimo custo-benefício, gente. É o equivalente a 3 multiusos com produtos que vocês já têm em casa. Espero que vocês tenham gostado. Se inscreve no canal se não for inscrito. Ative as notificações aí no sininho. Deixa like. E se fizer, deixa comentário aqui pra mim que fez, que deu certo. Se não deu certo também, deixa aqui, gente. É importante pras outras pessoas que vêm depois de vocês ouvir a opinião, tá bom?